Se fisuku mau ubu domingu snoronya hateteng, orsamen tu zral estado tinan riun rua rua nulu, ten kita prioridade hadia estrada no elektrisidade, maske kompanya tau ona fiu atu dada elektrisidade, mai beto agora kompanya abandona. Nune halo komunidade ia area rural continua la aseso elektrisidade no estrada. Halo suku maki da tau era aspar gore, parece, oi nepta rusira, diu mai hara gara, no suku maki da aspar gore, tu no tumai, suku maki da ne, dano na kapasa na ne, hara yo matamba nepta rusira, pida vamos sim de novo ali a lixe moras que ela está na ou cabe a nossa estrada na placora que ela está no dia com aquele a um chumbo aquele ali agora a mim chumbo rua me companhia rua ir a lá em categoria ir a lá em virte a nessa lori ela vai tahan ir a vai cá ela né a chumbo rua né para a mim aí já né vesele já né parece a mim chop né be siu né vai a vai rai né aí né lá tinha bara com a mãe tahan ali né be vesele tu aí dor construção de trabalho né estamos aí lá Companhia Sira Nene, Sira Mai, ilegalmente. Lá é contrato, ainda vai dar lá, está mais ali. Cada vez que eu não sei, mas está o salário, se eu puder, não sabe quem é, ou até que eu tenho lá é contrato, vai ter que ser 5%. Comunidade lá tem, né, comunidade lá tem, vicerir quando mais na água, vicerir lá. Também se eu puder, lá vem a água botina, se eu puder, lá vem a água intervenção, se eu puder, lá vem a intervenção ruma, se eu puder, lá vem a água, se eu puder, lá vem a vicerir em mai, ou vai ter que ir botina. A minha botina é que eu vou, mas vem a processo, ainda lá tem, ia lá é contrato, ainda. Então, companhia Ruane, por exemplo, a nossa mão, companhia ainda na habilidade. Nem para subir o que não vai dar lá ainda, contrato lá ia. Depois mais consideração na nossa autoridade, mas moço lá ia. Agora, TCM na aí, estraga a emerção do que o bobo, café, ser no mundo, estou agora continuando a trabalhar. Também agora, a uso vai, deputado Hermelo Ana e Rua René, senhor vice, favorita, bem a todos, está todo o dia foi a ser a minha colheira, ministro de competência e obras públicas, a colheira está lá também. Companhia Rua não é persiguiu, companhia não é mais para... Companhia ne prepararon nessa Hermelo Ana, companhia local ne Iona. Além de ne se fisuku urahou Alberto Soares Ateten, comunidade ia suku urahou se deu acesso ba estrada no eletricidade, tamba ne comunidade usa de solar cell ne be apoi husi governo anterior. Dala na minha condição, dala nos la dundia, ia himos de botira hara de trin, macambri, quase foi um grande desastre, né? Aí a gente, a companhia, viu o rolo botro, a gente se rota, mas estou agora a companhia lá maior, e também não é uma grande autoridade preocupa. Solar sensor, né? Aí a gente se rota, e aí a gente se rota. Também não é uma grande autoridade preocupa. Solar sensor, né? Aí a gente se rota, e aí a gente se rota. Também não é uma grande autoridade preocupa. Impacto ne bot ba itene awan sira tu estuda e ibamos itene be maka lor na suru malo. Tamane maka iha biba ni dene atu hatoela problema ne veja sukura ho ba ite bo tira ba so seren sira para bele hol tok medidas ruma ba se san sir ne. Total populasaun ia posto administrativo hatulia munisipu Ermera hamutu kriun hat nulu resin rua Celestina Teles Eleugayo Ziemen.